昨日の夜に橋の上で見たこと僕が笑ったこと誰にも言ってはダメだもし誰かに伝えたら君がどの大地に逃れようとも、必ず探し出して君を殺す君を殺す肉を切り裂き骨を砕いて君を食べる血を飲み干す君を食べる Olá pessoas, é mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. É, fiz uma pequena opening, opening, no caso, mostrando o vídeo de hoje, né? Mostrando o anime de questão, né? Que é o inspirado do vídeo de hoje. É mais um vídeo aqui de ficção em debate, né? E o anime de hoje é o Kijek, né? É um alvo também curto de 10 minutos, como o último também que tinha 10 minutos, mais ou menos nessa média. E eu também fiz um artigo dele na sessão de domingo, né? Do, do blog lá que eu participo, né? Vou mostrar aqui o artigo para vocês verem. é o vou sair o webcam e vou abrir aqui um negócio é, esse artigo aqui no caso né vocês podem ver eu vou dar uma passada rápida para vocês um artigo curto só para debater um pouco uma perspectiva de análise desse anime no caso e agora voltando para para nossa transmissão normal voltamos é, então quiser que é um anime muito muito interessante ele é um sim sempre dá tá muito spoiler nem nada mas é <coughs> A pegada do anime é uma experimentação, assim, né? Teve uma coletânea de, de curtas, né? Que vários diretores fizeram. E, e a experimentação, assim, tem uma certa liberdade maior na hora de elaborar o seu roteiro, na hora de desenvolver é, todas as características da animação. O que dá uma, uma diversificada da indústria, né? Que a indústria meio que ingessa, às vezes, né? E essas iniciativas de alguma, alguns estúdios, alguns produtores, de dar liberdade para os diretores, para a experimentação. Eles desenvolvem novas técnicas, essas novas técnicas podem ser usadas ou, ou se tornarem padrão também. Não que elas É uma inovação que se torna uma inovação de referência, no caso. Mas voltando para anime, né? eu vou mostrar alguns slides para vocês, substituindo a webcam, e comentar um pouco sobre esse anime. Então, que já que a pegada dele é uma história assim, tipo, é uma lenda, né? Mas não é uma lenda, se não me engano, não é uma lenda verídica, é uma lenda criada sobre a invasão da Irlanda pela Inglaterra, né, Pelo, pelos Bretões, eu acho que era os Bretões na época invadindo a Irlanda no caso, e é uma tipo de um conto de fadas, né, é, mirabolante, onde temos um personagem central de cinco anos, né, que é uma garota camponesa que se sente ameaçada, né, e nesse nesse possível invasão, nessa possível perda da sua da sua vida ou dos seus familiares ou de domínio do domínio do seu território cultural no mínimo enfim quando um país domina o outro no caso ela sente aquada e ela e daí ela busca ajuda no caso e tem uma lenda de um cavaleiro que mora num castelo né um castelo isolado e ela vai atrás mesmo ela tendo só cinco anos ela nem que sabe algumas coisas sobre sobre essa lenda ela pega o o material né de, de, de compra né do, do preço que o cavaleiro cobraria para ajudá-la né e vai nessa jornada em busca do cavaleiro até até buscar encontrá-lo para ver se ela consegue é, fazer um pacto com ele para ele resolver a situação né é absurdo um cavaleiro contra uma invasão inteira e tal é mas é um conto né uma espécie de metáfora é, muito interessante e olha olha como é bonito esse anime né ele é bem tipo as cores dele são meio eu diria até opacas, né? Tem uma, uma utilização do branco e do, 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 dos tons escuros muito interessante, que dá um contraste muito grande entre a, a, a própria a própria cor clara e as próprias cores escuras. E Esse cinzento também de fundo é muito interessante a paleta que usaram nesse anime. A animação ela também é muito interessante. Ela não é a mais cara do mundo, deve ser um orçamento um pouco baixo, mas é, dá para perceber, né? É, que é bem feito, que é, tem um trabalho técnico, embora olha os traços daquele cavalo tal tá feio tal, tá, mas é um estilo, né? O um estilo que ele desenvolveu tal, tá, a, a, a coletividade né, do que fizeram a animação, tanto o diretor quanto os artistas. Mas ao mesmo tempo que ele pode ter traços um pouco mais é, não elaborados no sentido de, de beleza ao extremo também, olha, isso é extremamente bonito pelo menos eu acho. É, é um anime que eu achei também só para contar um pouco antes de elaborar um pouco mais. Eu achei esse anime um AMV e eu recomendo muito que as pessoas assistam AMVs, que AMVs são, enfim, são animações, né, com áudios de música no fundo, né, e que dão uma uma recontextualizada, uma reambita, reambi, reab, não, ambientalização diferenciada, muda um pouco a, enfim, uh, a imagem, né, a, o sentido ou mesmo aquilo que poderia o significado do anime né, dar uma mudada, isso é interessante você pegar a, a, animações, no caso é, tradicionais né, ou, e elaborar em uma nova obra né, se reutilizar como se fosse um mosaico reutilizando cenas reutilizando até mesmo áudio ou, ou momentos de animes com músicas de fundo e a MV é um prato cheio para você achar principalmente é a parte estilística de animes, porque quando você monta um MV, você está muito preocupado com a imagem, né, com, a, com, a, com o estilo que daqueles animes que você usa de base para fazer aquele novo, aquele novo, aquela nova obra, né? E é, um, é muito bom para você achar assim, descobrir é, animes estranhos, animes com direções diferentes ou novas novos modos de utilização, né, ah, dessa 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 mídia, né? Mas é isso, é. voltando agora para a análise, eu não vou dar spoiler, mas é muito interessante essa jornada, né, dessa jovem e qual o objetivo que você pode tirar disso, né? Se se esse preço que ela vai pagar para ter a sua a sua liberdade, né? O quanto custa a sua liberdade? O quanto você entra em conflito com outros povos, outras culturas e o quanto a sua liberdade tem um certo preço. E quanto esse preço é meio trágico, sabe? É um anime bem trágico. O anime, como vocês viram na abertura, não é nada bonzinho, embora ele não seja também lá a coisa mais trágica do mundo. Mas é uma coisa que aconteceu e acontece constantemente, né? De sobreposição cultural de povos. Hoje em dia a gente vive isso. É num sistema globalizado onde a gente tem uma amálgama de culturas, mas tem uma sobreposição também cultural. Uma sobreposição principalmente americana ou europeia, né? A gente é ainda um país coloniado, né? Colônia, meio que sentido. Não exporta a sua cultura e, ao mesmo tempo que miscigena a cultura, perde também alguns traços culturais, né? Ou, ou mesmo a gente está trabalhando com, com anime, no caso, que é o um modo de, de louvar outras culturas, mas a gente não conhece animações e produções próprias, né? No nosso território, também é uma crítica que a gente pode pensar a partir da leitura do anime. Quanto a essa cultura ou as culturas se interagem e meio que se miscigenam e, ao mesmo tempo, anulam. Umas as outras, né? É, ou pagam, ou sobrepõem, ou, sobrepõe, ou transformam em uma terceira coisa. Geralmente é uma terceira coisa. E no caso esse anime é muito engraçado pensar nisso também, porque Porque o anime ele fala de uma fábula irlandesa, europeia, mas que é um anime japonês, <laughs> feito por um japonês, com a áudio em japonês e tudo, enfim. A apreensão uh, da cultura europeia pelo povo nipônico, né? Pelo povo japonês. Isso é interessante também, ver essa dinâmica, né? Que por mais que no anime ele seja um conflito direto de, de, de violência, de, de submissão de uma, de uma tentativa de submissão de um povo, tem as submissões sutis também, que são as submissões onde você não agride é, o semelhante, né? Mas você é meio que convence o semelhante a desistir ou a assumir a sua parte cultural. E era essa a mensagem, uma das mensagens possíveis de se ler e interpretar sobre como inspirado a esse anime. Né? Eu não vou me alongar muito, acho legal se vocês puderem dar uma olhada também no, na outra perspectiva que eu desenvolvi que está dentro do, do caso do, do artigo, né? Que eu mostrei para vocês, vou deixar o link na descrição também. E para não estender o vídeo, porque logicamente não, a ideia não é ficar muito longo, mas ainda mais por ser uma obra de 10 minutos, eu vou terminar por aqui. E é mais um ponto de reflexão mesmo para a gente pensar o quanto funciona essa globalização, esse colonialismo, imperialismo cultural e as resistências, os modos de resistências violentas ou não ou diplomáticas, enfim, N, modos de interação cultural que a gente pode ter. E, como sempre, anime é sempre um ponto de partida para reflexão e um ponto de partida para ah, novos temas e novas complexidades, sabe? Então, não é, não, é, não é uma coisa ingênua. Esse conto mesmo não tem nada de ingênuo, no caso do anime. Né? Esse conto que ele demonstrou também que eu fiz o anterior vídeo, também não tem nada de ingênuo. É uma mídia muito interessante de se elaborar, com um valor muito grande, não tem essa de valor erudito ou não, valor não erudito numa obra cultural, sabe? É, simplesmente tem obras culturais. É, essa hierarquia de, de aristocracia cultural, onde você valora obras como se fossem mais cultas ou menos cultas, obras de massa não obras de massa, é um modo de categorizar as coisas, mas é um modo muito falho, muito limitado e muito, não só preconceituoso, como muito. que onera, né? Que dá muito prejuízo na hora de você apreciar as coisas. E as coisas têm mensagens, mesmo que elas sejam ah, obras que não são do cânone né, artístico, ou cânone cultural da, da elite, no caso. Mas é isso, ficando por aqui. Obrigado por me virem. Até o um próximo vídeo, pessoas.